E aí galera, Dapster Games aqui para mais um vídeo no canal, galera. Dessa vez para trazer para vocês uma notícia quentíssima aí. A trilogia do Tomb Raider, que inclui os três jogos, Rise of the Tomb Raider, o Tomb Raider normal e o Shadow of the Tomb Raider, está totalmente gratuita para você pegar, baixar, jogar e se divertir. Infelizmente galera, muito infelizmente mesmo, é novamente só para a galera do PC. Quem tem um PC se beneficia muito desse tipo de promoção. É a Epic Games fazendo a boa de novo. A trilogia de Tomb Raider está totalmente gratuita na faixa para você conseguir pegar e jogar, dando troféu, tudo certinho na sua conta. Infelizmente não tem para PlayStation 4 e PlayStation 5 de novo. É só na conta da Epic Games. Mas o resgate é totalmente gratuito. É só você criar uma conta e ir lá resgatar os jogos, beleza? Eu vou ensinar vocês aqui como fazer isso agora. Não como criar conta, como criar conta vocês podem ver lá, que é fácil, rápido e simples, mas eu vou ensinar vocês aqui como resgatar os jogos da Epic Games, beleza galera? Então deixa o like no vídeo, se inscreva no canal se ainda não está inscrito, compartilha esse vídeo com todos os amigos que ajuda demais na divulgação. E sem mais delongas, cara, bora pro vídeo! Como vocês podem ver, galera, estou aqui no launch da Epic Games. Pelo celular mesmo dá pra você fazer o resgate. É só você criar a sua conta, desce aqui. Olha aqui, tá os três grátis para você poder pegar. Só você clicar e pegar, beleza? Eu vou clicar aqui no segundo jogo, porque o primeiro já tinha feito um resgate. Vou clicar aqui no segundo para ensinar para vocês certinho. Esperar carregar a página aqui, né? Que é meio difícil. Tava R$95 por R$0, galera. Obter. Carregando o nosso pedido aqui. Fazer pedido. Carregando aqui, processando o nosso pedido agora. Pelo celular mesmo, galera, você consegue fazer as duas coisas: criar a conta na Epic e fazer o resgate dos jogos. Não precisa ser pelo PC, não. Se você não tem um PC, resgata pelo celular. E depois você vai conseguir jogar quando você pegar um PC, beleza? Tá carregando aí pra nós. Agradecemos pela compra, olha lá, ó. Baixe Star Iniciador pelo Mac. Pronto. Já é nosso. E agora é só você voltar, clicar no outro e pegar. O resgate é muito simples, muito fácil, muito rápido, galera. Como vocês puderam ver aí, galera, o resgate é muito fácil, muito rápido, muito simples. Só vocês criarem uma conta na Epic Games e pegarem pelo próprio celular. Beleza, galera? Muito obrigado por ter assistido o vídeo até aqui. Muito obrigado pelo acesso. Permaneçam bem, permaneçam seguros nessa nova fase da vida que a gente está vivendo. A gente se vê no próximo vídeo. Beleza? Falou! Até!